do que mais tarde, não é mesmo? Então, enfim, eu trouxe todos os meus aplicativos do celular. E aí, gente, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje, como eu acabei de falar com vocês, sim, enfim, ó, todos, vou dizer como vou contar aqui, detalhar todos os meus aplicativos do meu celular, o A7 2017. Eu espero muito que vocês gostem. E pra mais conteúdos aqui no canal sobre aplicativos, resenhas, papéis de parede, seja o que for, deixe o seu like pro YouTube entender que você gosta de assistir meus vídeos, que você quer receber as notificações dos meus vídeos, tá bom? Porque se você não deixar aquele like, ele vai entender que tu não quer receber e aí eu vou estar liberando vídeo e você não vai estar vendo. Então, por favor, deixe aquele like, já comenta aí abaixo, tá bom? Quais vídeos vocês querem ver aqui no canal. E claro, eu espero vocês lá no meu Instagram. Comentem na minha última foto, hashtag vindo do YouTube, que eu vou lá curtir seu comentário, só que a vocês, ok? Então bora lá conferir todos os meus aplicativos do celular, enfim. Bom, então vamos lá, assim tá na minha tela de bloqueio. Esse é o papel de parede que eu escolhi. E aqui tá na minha tela inicial. Temos o Instagram, já aproveita e me segue aqui no Instagram, que eu posto várias fotinhas, dou várias dicas, converso com vocês sempre aqui nos stories, então me acompanham lá. Twitter, temos aqui o Netflix, temos aqui galeria, o Deezer. Aqui embaixo temos gerenciador de páginas, preview, aplicativo que eu uso pra meio que organizar meu feed, só pra ter uma noção de como vai ficar a foto antes mesmo de eu postar. Aqui tem o Bribo Feminino, já indiquei pra vocês em outros vídeos, é um dos aplicativos assim que eu tô mais usando no momento, porque, e tem vários anúncios, como vocês podem ver, ele tem várias opções bem legais, bem mais do que o aplicativo que eu usava antes, então... Só vocês conferirem o vídeo onde eu mostro meus aplicativos do momento. WhatsApp, aqui embaixo tem os aplicativos de sempre. E aqui tem a pasta dia a dia. Tem aqui o YouTube, o Studio, um aplicativo onde eu consigo ver aqui os comentários, os vídeos, os últimos vídeos postados, enfim. Temos aqui o Gmail e o outro e-mail. São dois e-mails diferentes que eu uso. Lightroom, VSCOCAM e Afterlight são aplicativos que eu uso em todas as minhas fotos. Temos aqui o tradutor, porque sim, preciso. Canva é um aplicativo que também já indiquei pra vocês. Bradesco e PayPal são os aplicativos do meu banco. E aí quando eu abro aqui, ó, tem várias abas de aplicativos que já vieram no celular e eu ainda não desativei. Então nem vou falar sobre eles, desconsidere. Temos aqui, na parte que eu joguei, só joguei. Tem aqui o Uber, Snapchat, que eu nem uso mais, mas tá aqui. O YouTube Go é um aplicativo que na verdade falta configurar ele aqui no A7, tava usando ele no J7. É pra você poder assistir vídeo, baixar vídeos. Eu indiquei nos outros vídeos pra vocês. Temos aqui, ó, esse aqui que é um antivírus que eu baixei. Ele consegue ver se os links que as pessoas te mandam, por exemplo, no WhatsApp, etc., é seguro. Então eu baixei ele, não coloquei pra usar aqui no... De novo, né? Muitos aplicativos aqui eu só baixei e ainda não configurei novamente. E essa aba aqui, jogos, Doug, que são vários jogos que meu irmão baixou. Então nem sei, não jogo eles, então... Ele pegou aqui, baixou isso aí e eu deixei aí. Temos aqui a aba lanche, McDonald's e Burger King, né? Que é... Eu nem como direito nesses lugares, mas assim, gente, tem cupom de desconto, então eu deixei aqui. Tem a aba Wallpapers, que são os dois aplicativos que eu sempre uso. Tem aqui a outra aba Inspiração. Aqui tem o aplicativo Xismo, que é pra quem quer ver moda, enfim. Eu nem, na verdade, sou de andar na moda, mas aí eu gosto de estar olhando assim. Então tem vários looks aqui, você consegue procurar por categoria, enfim... Eu nem ando na moda, mas é bom ter um aplicativo assim. O Hearted também são aplicativos de fotos, de inspirações, você consegue ver poses, várias coisas bem legais. Esse Dye Bedroom, eu baixei por baixar só pra testar, tem várias ideias legais assim de organização, de quarto. Pinterest, outro pra inspiração também, Canva. Esse 365 dias que são frases que ele te... Todos os dias do ano, você abre aqui e vai ter uma frase, ó. Por exemplo, a de hoje é, para evitar decepções, reduza as expectativas. Então, fica aí a dica, gente, porque é muito importante isso. E aí, a outra aba é banco. Então, tem vários aplicativos aqui, Bradesco, Bradesco Cartões, Santander e PayPal. E na aba saúde, tenho aqui o PeeTracker, o aplicativo que eu uso pra poder estar acompanhando meu ciclo menstrual. Então, por exemplo, ó, falta 4 dias pra minha amiguinha vir. Por isso que eu tô comendo tudo que eu tô vendo pela frente. O aplicativo BT Fit, treino abdominal... E exercícios para a perna. Aplicativos que eu baixo assim, vira e mexe, para poder estar fazendo exercícios em casa, quando eu não vou para academia, que é quase sempre, no caso. Tem aqui a aba vídeo. Quick Legend é um aplicativo aí meio que parecido com o Quick, que eu já falei para vocês em outros vídeos. Você escreve alguma coisinha aqui e você consegue fazer, sei lá, como se fosse uma transição, um final de vídeo, alguma coisinha assim para você estar botando como...
destaque. Tem muitas opções legais, então eu baixei, achei interessante, enfim. Tem aqui o Vimend. Eu baixei, na verdade, esse aplicativo para finalidade de... Se você consegue selecionar aqui várias fotos que você quer. Por exemplo, eu vou selecionar várias fotos aqui. E depois eu boto aqui, ó, sem nenhum tema. E na duração eu diminuo bastante. E aí o videozinho vai ficar bem rápido, ó. A resposta tá diminuindo bem. E aí ele fica bem mais rápido. Tem esse Screen Recover. É o aplicativo que eu uso pra gravar a tela do meu celular. Quando eu gravo, posto às vezes nos stories, eu uso esse aplicativo. E o Musical.ly, que é um aplicativo que vocês já conhecem com certeza. E aqui na aba foto, temos muitos aplicativos que eu ainda tô pra testar meia dúzia aí. E realmente ver se é bom. Mas os aplicativos que eu já testei e recomendo super pra vocês é o Kudcam. É aquele que você consegue fazer aquele efeito vintage nas fotinhas, né? Ó, aí fica a data aqui no cantinho. O efeito que ele cria aleatoriamente. Tem aqui o PixArt e tem aqui esse Fab, é tipo de desfoque. E é meio que automático, então é bem legal. Tem outros temas aqui, mas aí eu já nem uso, já não é do meu agrado isso. Tem o aplicativo PicPlay Post, que você consegue estar fazendo a montagem entre vídeo e foto. O InShot, você também consegue editar vídeos, cortar. Baixei também por causa disso. Balãozinhos, é um aplicativo que você consegue criar balãozinhos, fazer aqueles efeitos bem legais. Esse Camcorder é o que eu uso para poder gravar esses videozinhos mais chiadinhos, ó. Muita gente me pergunta. Aí aparece a data e fica chiando assim. Tem esse Fonter, que eu nem sei direito como... Pra que ele realmente serve, eu não testei direito. Mas pelo que eu vi, ele tem várias artes que você consegue estar mudando o nome. Tem aqui o Hairbrush, é o aplicativo que eu uso às vezes pra poder fazer... Clarear alguma coisa, esconder alguma espinha, né? Porque tem bastante. Viscoquen, já falei. Esse After Fox, não baixei, foi meu irmão, então... Nem vou indicar, não testei também. E aqui na aba jogos tem esse Never Have Ever, enfim. É um aplicativo, na verdade, pra poder você jogar Eu Nunca. Eu achei aleatoriamente lá na Play Store e resolvi baixar. Testei bem rapidinho assim, mas eu acho que eu posso um dia, sei lá, gravar um vídeo fazendo esse Eu Nunca lá na hora. Então aqui, Eu Nunca Comi um Celta, tem vários. Fumei no banheiro da escola, bebi de café, enfim, tem vários. Também tem o Criminal Case, é um joguinho que eu jogo quase nunca, mas aí quando eu tô sem internet, treinando pra fazer, eu jogo ele. E o Free Play, que é o The Sims que eu jogo, então eu jogo por este aplicativo, tá gente? Pra quem sempre pergunta, é o Free Play e roda normalmente. Tem essa aba aqui que não tem nome nenhum, que é o Séries da TV, é um aplicativo que eu uso pra assistir séries que não estão mais na Netflix, etc. Já indiquei pra vocês nos outros vídeos, Record TV eu uso só quando tá tendo a Fazenda, e Netflix, que aí, né, é Netflix. E tem essa aba aleatórios, que é aleatório totalmente. Tem esse aplicativo Educar, que é pra cursos profissionalizantes, pra quem assinou, enfim. Tem o Shazam, que é pra reconhecer músicas, eu uso sempre ele quando eu tô em algum lugar. Ele reconhece aí a música. Esse aqui eu sei que é aplicativo pro drone. E esse RAR é pra descompactar, desipar, enfim, vários arquivos. São aplicativos pra caramba, muitos aqui eu não testei ainda, então eu vou excluindo e baixando outros, e assim eu fico sempre. Como esperado, minha câmera descarregou, mas eu espero muito que vocês tenham gostado. Avaliem o vídeo clicando no gostei. Inscreva no canal pra que sempre que eu liberar um vídeo novo, você tá recebendo a notificação, ok? Aguardo vocês lá no meu Instagram, então é isso. Um grande super beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.